Por seu trabalho em prol de causas sociais e do bem comum, protagonizando ações de verdadeiro exemplo público, o senhor Leonardo Frassão recebe hoje a maior honraria do Parlamento Gaúcho, a Medalha do Mérito Farroupilha. Estamos hoje aqui na Assembleia Legislativa, onde Leonardo Frassão vai receber uma medalha, um reconhecimento proponente ao seu colega, Marcos Vinícius, deputado Marcos Vinícius. E hoje aqui, muito bem representado aqui, todos os poderes aqui, estou com o deputado Turra. Deputado, mais uma homenagem, um reconhecimento pela trajetória que esse líder empresarial tem exercido na sociedade gaúcha. Sem dúvida alguma, parabéns ao proponente, que é o deputado Marcos Vinícius, e ao Frassão, né? O reconhecimento de um trabalho em prol da sociedade, né? Com notório resultado em prol da segurança pública do estado do Rio Grande do Sul, não é? Frassão liderando um instituto, não é? Sem dúvida alguma, para a saúde, para a segurança, notadamente, não é? Enfim, alguém que de fato olha para a comunidade, que quer que toda a comunidade prospere junto. Então é alguém que merece muito mérito, tem méritos para receber o mérito Farroupilha. O Instituto Cultural Floresta, do qual ele é um dos, das grandes lideranças, também prestou um grande serviço, foi um braço social do governo, do estado, da população, no combate à Covid, né? Sem dúvida alguma, e deu uma demonstração de que a parceria com a iniciativa privada, ela é fundamental. Eu tive a oportunidade de lá atrás homenagear o próprio Instituto Cultural Floresta, não é? Mas líderes como Daniel Frassão, como Frassão, sem dúvida alguma, são fundamentais nesse processo, não é? Porque eles acabam motivando, organizando outros a agirem e fazer acontecer, que é o caso. Aqui fica um movimento muito, muito mais legítimo do que se fosse uma iniciativa do Estado. Mesmo. Exatamente, é a sociedade olhando para si, não é? A iniciativa privada fazendo a sua parte, participando ativamente, não é? E tira também aquele imaginário de alguns que ideologicamente condenam o empreendedor, achando que ele não tem alma, não tem coração. Muito antes, pelo contrário. Aqui está um exemplo claro disso, né? Um empresário com alma, com coração, que faz para a sociedade também, que retribui e muito, não é? Com notoriedade e com méritos. Obrigado. Obrigado.